Ó, não sei se o tubo ele tá meio nessa posição, é que eu tive que amarrar na gambiarra aqui, ó. Que ele tinha essa peça aqui, ó. Daí não dava altura. Que aqui daí subia muito, não consegui. Aí fiz uma gambiarrinha aqui pra segurar. Mas é... Ó. Ih, parou. Vai. Vai.